Uma das medidas de precaução da Covid-19 é evitar estar em lugares de aglomeração de pessoas. As escolas fazem parte destes lugares. Por este motivo, o governo moçambicano decidiu encerrar as aulas presenciais em sala de aulas e adaptou o modelo de aulas online e aulas lecionadas na televisão e na rádio. Mas até que ponto estas aulas são inclusivas? Eu, no princípio, não sabia, mas meu irmão me informou. Fui ligar a televisão, canal TVM, fiquei a ver, mas o professor falava oralmente, sem intérprete, e eu não consegui perceber nada. Tentei esperar, eu como surda, foi um pouco difícil compreender. Acabei deixando assim e fiquei sentado, tipo estou de férias. E depois, em algum momento, teve intérprete de línguas de sinais. Eu sentei para ver a TV, mas não conseguia compreender nada que estava se falando. Então, uma grande dificuldade que tive. E em algum momento, mandaram-me ficha via WhatsApp. Fiquei com dúvida também como poder fazer a ficha. Até agora, fico tipo, estou de férias. Tem algumas coisas que eu tenho feito, mas a compreensão é muito complicada. Os cegos também consideram que as aulas excluem alunos desta camada social. Os desafios são maiores, né? Isto porque não temos tido... Não é fácil. Não é fácil aprender, se calhar, através da televisão ou por outra, porque nós vamos buscar as fichas na escola. Até porque as primeiras fichas que lançaram na escola não consegui ter, porque preferia que eu tivesse em forma... queria que tivesse em forma de coisa... eletrônico, formato eletrônico, não é? Estou a frequentar a escola UP, estou no segundo ano. Estou a fazer o curso Psicologia Educacional. Tenho enfrentado muitas dificuldades, né? Por causa dessas limitações que temos tido. E como não temos tido meios que nos facilitem a maneira de estudar, dependemos mais de terceiros e não tem sido fácil de encontrar alguém para ajudar. Porque não tem formas fáceis de nos ajudar, como livros em braille. A realização dos trabalhos tem sido difícil porque tem que depender de alguém e não é fácil encontrar. Principalmente nesse tempo, posso dizer que está tudo parado, né? O único recurso que estes alunos têm para perceber a matéria são os pais e encarregados de educação, mas nem sempre estes podem prestar ajuda. Ajudar a menina, a minha filha, é muito difícil. Como eu não consigo transmitir com língua de sinais, às vezes é ela que às vezes me ajuda, eu pedindo a ela, como de outra vez, quando ela estudava na escola especial, tinha me dado aquelas fichas ali de abecedário. Às vezes que é ali que eu aproveitei um pouco, aprender nela e também uma ajuda das nossas mães, que a gente, quando estávamos na escola especial, em número 1, a gente ficávamos sempre em conjunto, a gente se ensinar um ao outro. Mas agora que está na secundária, torna-me muito difícil para eu ajudar muito, muito a ela nas disciplinas que ela está. E também, como eu também não cheguei de estudar até a disciplina que a miúda está a frequentar agora, torna a ser muito difícil. De acordo com dados do censo de 2017, existem em Moçambique perto de 65 mil surdos e cerca de 54 mil cegos.